Paulino era um bonito rapaz. Só tinha um defeito: ser muito curto da vista. Ser muito curto da vista e não usar óculos. O que faz crer que, além de ser curto da vista, era de vistas curtas. Clarimunda era uma rapariga esperta como um alho. O pai era espanhol. Louvava muito a esperteza da pequena e dizia constantemente: minha filha é um azogue. Mas como espanhol que era, dava ao Z o som de C cedilhado. Minha é sunasogue. O que, convenhamos, não era lisonjeiro para Clarimunda. O maior desejo do espanhol era obter um marido para a filha. Queria ver-se livre dela. E ela dele. Paulino foi o mel que lhes caiu na sopa. Por isso, o requerimento foi logo deferido. Marcou-se o dia do casamento. Esse dia chegou. Paulino nadava em júbilo. Clarimunda nadava em ondas de prazer. O pai nadava no mar de rosas. Nadavam todos, nadavam muito. Chegou a hora solene. Clarimunda entrou na alcova nupcial. Paulino acompanhou-a. O pai... foram morar todos na mesma casa. Um bom fisionomista notar-lhe-ia no rosto certa apreensão. Teria ele receio de que o genro achasse alguma coisa? Ou por outra, que não achasse? Vejamos. Clarimunda obedeceu prontamente. Tirou o vestido, tirou o corpinho, tirou os seios, que eram de borracha, tirou a anquinha, ficou em camisa. E mais, tirou a cabeleira, era calva. Tirou o olho de vidro, era zarolha. Tirou os dentes, era desdentada.
Paulino ficou abismado diante daquela nova edição. Abismado e disposto a não tirar coisa alguma. Pela primeira vez, em presença de Clarimunda, deitou óculos. Uns óculos reservados no fundo da algibeira para grandes situações. E uma ideia súbita iluminou-lhe o cérebro. Agarrou em tudo e foi bater à porta do sogro. O espanhol já o esperava. Aqui está tua filha, senhor. O resto ficou lá no quarto. Mande buscar quando quiser. E saiu arrebatadamente. O pai ficou só, com a filha na mão. Essa pequena é Sunasuke. E o diabo do Z com som de C cedilhado.